Então, meus jovens, muito boa noite para vocês, espero que todos sejam bem. Antes de começar a nossa aula de hoje, nosso aviso sempre que as atividades síncronas e assíncronas poderão ser gravadas para utilização restrita aos fins a que se destinar a disciplina de Química Fundamental 1, facultando seu aluno seu direito de não ser gravado ou filmado mediante expressa manifestação. Além disso, é proibida a utilização dessas imagens sem expressa autorização de seus participantes. Portanto, caso vocês não queiram aparecer na gravação desta aula, por favor, me avise para que os possa remover na edição. A câmera está meio cortada aqui. Bem, vamos lá, meus jovens. Vamos para a nossa aula de hoje. Nós vamos falar mais um pouquinho sobre algumas coisas que nós não falamos na aula anterior, em se tratando os elementos da tabela periódica. Então, hoje nós vamos falar mais alguma coisa sobre a distribuição, né, distribuição eletrônica. Vamos ver algumas coisas relativas a algumas características de alguns elementos, principalmente dos metais de transição. Vamos ver como isso influencia dentro da tabela periódica também, como as propriedades periódicas se comportam dentro da tabela. Então, na aula passada, nós vimos o que era de fato a distribuição eletrônica, nós vimos o que são os números quânticos, nós vimos que é a regra de álfa, ou seja, a regra da construção eletrônica, e nós vimos os elementos chamados representativos da tabela periódica, ou seja, os elementos do grupo SPD. Então, nós vimos exatamente isso na aula passada. Vimos que por conta da distribuição eletrônica dos elementos, a gente consegue agrupar esses elementos em blocos. Nós vimos que as colunas dessa tabela são as famílias, que varia de 1 a 18. As linhas são chamadas de períodos, que vai de 1 até 7. Então, nós vimos que estão com relação do nível com a família, com o período, melhor dizendo. Então, os níveis 1, 2, 3 e assim por diante correspondem aos períodos 1, 2, 3 e assim em diante. Enquanto que a distribuição eletrônica dentro dos orbitais, ou seja, orbitais S, P, D e F, apresenta o número quântico secundário. Então, nós vimos isso na aula passada, nós vimos como que os elementos SP se organizam e hoje nós vamos falar sobre os metais de transição, bloco D. Então, o que são metais de transição? De uma forma geral, nós temos dois tipos de metais de transição, que são os metais de transição interna e transição externa. Então, o de transição interna é aquele justamente do bloco D, ou seja, os metais de transição do bloco D, e a externa é justamente do bloco F. Então, nós temos esse tipo de metais de transição. E o que é de fato, segundo a IUPAC, né? A IUPAC é a União. União Internacional. De Química Pura e aplicada. Então, nós temos justamente a IUPAC, que ela representa, de certa forma, não exatamente uma congregação, né, uma coisa que seja de caráter obrigatório para os químicos, mas simplesmente uma entidade que reúne os profissionais do mundo inteiro e que elas fazem, e que a IUPAC faz as diretrizes para o uso das coisas que utilizamos dentro da química. Então, a IUPAC, ela recomenda a utilização dos metais de transição como sendo aqueles que nós temos distribuição eletrônica ou nos orbitais D ou nos orbitais F, em que possam gerar cátions de diferentes valências. Nós vimos que um cátion representa justamente um elemento com deficiência de elétrons, e essa deficiência de elétrons causa uma carga positiva nesses elementos. Então, os metais, por natureza, eles tendem a formar cátions,
porque eles tendem a perder elétrons. E sendo assim, nós temos os metais como um grande exemplo na perda de elétrons nas camadas. Nós chamamos já de valência. Valência, nós já vimos, significa dizer que é a atribuição eletrônica na camada mais externa. Quer dizer, quando nós estávamos fazendo a distribuição eletrônica do sódio, sódio 10, 1s2, 2s2, aliás, 11, né? 2p6, 3s1. Então, nós temos a camada de valência justamente 3s1, que é justamente a camada de mais energia que está mais externa da distribuição. Portanto, esses são os metais de transição e o que a gente consegue observar daí. Então, primeiramente, qual é a característica dos metais de transição? Como são metais, a primeira característica que a gente pode discutir é justamente que são bons condutores térmicos e bons condutores elétricos. Então, quer dizer que eles têm uma alta capacidade de transmitir calor num gradiente de temperatura, ou seja, numa variação de temperatura, você consegue ter transporte de energia térmica em forma de calor, e também você tem condução elétrica, uma vez que você tem uma diferença de potencial, e entre esses dois pontos você consegue manter a corrente rodando dentro desses dois pontos de diferença de potencial elétrico. Então, são bons condutores térmicos e bons condutores elétricos, uma vez que isso está associado à sua estrutura eletrônica. Nós vamos ver nas aulas que tratam sobre ligações químicas, nós vamos ver que existe um tipo de ligação, que é a ligação metálica, que é um tipo de ligação covalente que forma o que nós chamamos de bandas. Então, você tem bandas de condução e bandas de valência, que são sobreposições de orbitais atômicos que permitem essa alta condutividade e, consequentemente, uma alta condutividade térmica também. Uma coisa está intrinsecamente ligada à outra. Além disso, os metais possuem uma alta condutibilidade, ou seja, eles se tornam fios muito, muito finos, com grande eficiência, e também eles são muito facilmente maleáveis, se consegue transformar em quaisquer formas geométricas possíveis. Além disso, boa parte dos metais de transição tendem a se oxidar, quer dizer, eles tendem a se corroer. Saem da sua forma reduzida, quer dizer, ou se da sua forma metálica, ou seja, metal puro, há um óxido metálico, que é justamente a consequência da sua oxidação. Uma forma de oxidação que ocorre na natureza dos metais puros, em termos de perda de elétrons, é justamente a formação de ferrugem, ou a corrosão metálica. Então, o que é a ferrugem? Nada mais é do que o ferro metálico. Então, você tem aço, aço inoxidável, ferro fundido e assim outras coisas, em contato com o oxigênio e, em outros casos, com a umidade. A interação desses elementos em si, em contato com o ferro, nós temos justamente a corrosão acontecendo. Então, nós temos o meio que favorece a transmissão de eletricidade, que é o meio úmido. Nós temos o oxigênio, que tem uma grande capacidade de reagir. E nós temos o metal, que tem uma grande capacidade reativa. Então, o ferro, principalmente, tem uma grande capacidade de se oxidar. Apesar disso, nem todos os metais são completamente reativos. Então, dentro dos metais de transição, nós temos também o que nós chamamos de metais nobres. Metal nobre tem uma ideia semelhante aos gases nobres. Porém, qual é a ideia dos metais nobres? São aqueles metais que resistem mais eficientemente aos processos de corrosão. Então, esses metais, eles são difíceis de encontrar. Então, não necessariamente o ouro é o metal mais valioso, não necessariamente a prata é o elemento de metal nobre mais caro ou mais nobre. Você pode encontrar outros metais que podem ser muito mais nobres. No meu caso do ósmio, no meu caso do tênio, no meu caso da platina, no meu caso do paládio e assim por diante. Então, vocês estão vendo aí uma folha de paládio
e perdão, de paladão, de platino, né? De uma pureza de 99,8% e custa aí por baixo uns, agora não lembro dos números, mas em torno aí de 20 mil dólares, né? Porque esse aí é um metal com alta pureza. Então você já deve perceber que quanto mais refinado for o metal, maior o seu preço, uma vez que você está tirando justamente o minério metálico que ele é oxidado, e aí você converte ele a um metal puro. Então você está tirando, digamos assim, as impurezas do minério em questão. Em termos de cotação, vocês estão vendo aí que o quilo da platina, isso é uma cotação que tem bastante tempo, acabei não atualizando, mas para vocês terem ideia, a máxima nesse período aqui, ó, foi em torno de 39 mil dólares o quilo de platina. Então, é importante frisar que esse tipo de cálculo mostra para a gente que não necessariamente o ouro é o metal mais nobre. Então, por que que esses metais mais nobres que o ouro são tão caros? Justamente por conta da sua escassez. O valor que é gerado pela escassez desses produtos é que causa o aumento do seu preço. Nós vimos também o exemplo da baunilha. Então, a baunilha hoje ela é sintetizada, boa parte dela é em laboratório, justamente. E o preço dela ela é extremamente alto, é extremamente caro a produção de baunilha, uma vez que é um composto muito raro de se encontrar. Então, quando nós temos uma raridade verdadeira com o valor associado, nós temos preços indo às alturas. Então, não necessariamente o ouro, mais uma vez, o ouro não necessariamente é metal nobre, você tem outros metais que podem cumprir essa função, dada a sua raridade. Então, falando sobre as características eletrônicas de metais de transição, nós temos o seguinte. De forma geral, os metais de transição, eles possuem distribuição eletrônica dessa forma aqui, ó. N-1, D de 1 a 10, NS 0 a 2. Então, o que significa esse N? Representa o período ou nível da camada do elemento. E os números de 1 a 10 e 0 a 2 representam o número de elétrons dentro desses orbitais. Então, nós temos a primeira coisa a observar, que temos somente metais de transição a partir do terceiro período. Porque quando nós fazemos distribuição na camada no segundo nível, vai apenas a 2s e 2p. Não há presença do orbital d. Então, a partir do terceiro período, que nós temos a presença de orbitais d. Portanto, n é igual a 4 nesse quesito para que se possa dar certo. Então, qual é a exceção dentro dos metais de transição, nessa distribuição eletrônica em específico? A exceção são os lantanoides, os actinoides, que têm número atômico variando de 57 a 71, de 89 a 103, respectivamente. Os elementos de número atômico 21 a 30, 39 a 48, 72 a 80, 104 a 112 são ditos metais de transição. Então, os metais de transição eles começam a partir do quarto período. E o primeiro elemento de transição é o escândio, Z igual a 21. Vocês estão vendo no lado direito do slide a representação de um dos orbitais D do escândio. E aí o que a gente tem? Sendo o orbital D capaz de receber 10 elétrons, tal configuração eletrônica permite criar cátions com diferentes valências. Então, esses cátions com diferentes valências têm um nome que é chamado número de oxidação. Então, o NOX, ou o número de oxidação, representa a capacidade de um dado elemento em receber ou perder elétrons. Então, a tendência de formar cátions ou ânions. Então, o NOX corresponde à carga do íon e, caso o elemento perca elétrons, ele vai se transformar num cátion. Seu NOX vai ser positivo, portanto, nós dizemos que perderam elétrons. Enquanto que a situação inversa, caso seja um ânion, nós temos um NOX negativo, ou seja, quando há um ganho de elétrons. Então, quais são os possíveis valores de NOX do escândio? Então, vamos fazer a distribuição eletrônica do escândio. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2.
3D. Então, essa é a distribuição eletrônica do scanner. E vamos analisar o seguinte. Para que nós possamos responder essa pergunta, é necessário entender como que o elemento vai se tornar estável do ponto de vista eletrônico quando se torna um íon, ou seja, um cátion ou um ânion. Então, qual vai ser aqui a estabilidade de forma eletrônica para os elementos? É quando um determinado elemento atinge 8 elétrons na sua camada de valência. E quando isso acontece, nós dizemos que o elemento atingiu o octeto, porque octeto refere-se a 8 elétrons na camada de valência. Então, qual a ideia do octeto? É justamente observar que na camada de valência existe uma configuração eletrônica de um gás nobre, porque se a nossa referência de estabilidade são os gases nobres, então a distribuição eletrônica deve ser semelhante ou igual ao do elemento em questão. Então, qual vai ser um exemplo de um gás nobre com distribuição eletrônica estável? Justamente o gás neônio. Então, o neônio tem 10 elétrons, a gente distribui 1s2, 2s2, 2p6. Então, a gente observa aqui, nós temos 8 elétrons na camada de valência, então o octeto está completo, portanto, o gás neônio é um gás estável, portanto, nobre. Então, o que nós temos também, quando nós completamos o octeto na valência do elemento, então ele vai haver uma estabilização eletrônica. Ou uma estabilização, ou um completamento, não, completamente, mas um preenchimento de forma que os orbitais de valência sejam preenchidos, ou que você perca esses elétrons de modo também que se tenha uma configuração eletrônica semelhante à de um gás nobre. Então, vamos analisar o seguinte. Então, os cátions e os ânions existem na natureza para que eles possam se estabilizar de forma química. O que quer dizer isso? Quer dizer que naturalmente você não encontra ferro metálico, sódio metálico, potássio metálico e assim por diante. Você encontra esses metais sempre na forma de minério. Vamos exemplificar com o sódio. O sódio tem 11 elétrons na camada de valência. Então, se a gente considerar o átomo neutro, na distribuição eletrônica, o que nós temos? 1s2, 2s2, 2p6, 3s1. Então, nós temos aqui uma situação em que nós poderíamos ter duas estabilidades. Ou inserimos 7 elétrons na camada de valência para completar os 8 elétrons, ou perdemos um elétron da camada de valência do sódio. Obviamente que, em termos de energia e disponibilidade eletrônica, é muito mais fácil perder um elétron do que receber 7, porque a reação química ou a reação eletroquímica associada à transferência eletrônica como de 7 elétrons é uma reação muito energética, precisa de muitas etapas. E não é qualquer reação que vai ocorrer isso. Portanto, do ponto de vista energético, é muito mais fácil perder esse elétron do que receber 7, né? E assim, a formação desses cátions e ânions vai depender, entre muitas coisas, como que vai haver a estabilização eletrônica do elemento em termos desse diagrama de Alfa. E assim, a gente olha para cá e nós já sabemos dessa relação. Então, o que é que a gente percebe aqui? Então, a gente já sabe que temos níveis e subníveis de energia. Então, a energia é crescente a partir do orbital 1s. Então, os orbitais acima dessa região são orbitais de mais ou de maior energia. Então, a gente sabe que o orbital s pode ocupar 2 elétrons. O orbital p, lembrando que a distribuição eletrônica da esquerda para a direita, de uma forma a se colocar sem preenchido, depois você inverte o spin do elétron, percebe que tem 6 elétrons no orbital p. E aí a gente vai fazer essa distribuição conforme os níveis de energia. E o que é interessante é que essa distribuição vai ocorrendo nas camadas mais externas. E quando a gente percebe
Nós temos aqui algumas proximidades de energia, principalmente que se repetem muito ao longo das camadas, né? A gente percebe que os orbitais 5s e 4d são muito próximos em termos de energia. Então, como é que a gente consegue observar isso? Então, vamos pegar aqui delta E1, vamos pegar aqui delta E2. Então, o que a gente percebe que a variação de energia de 1, que corresponde à distribuição eletrônica de 5s para 4d, ela é uma energia menor do que a variação de energia para 5s para 4s. Então, quer dizer que, numa distribuição eletrônica, eu posso atingir uma certa estabilidade, não necessariamente atingindo o octeto, mas simplesmente atingindo uma situação energética em que os orbitais possam ter quase a mesma energia. Nessa situação, podemos ter uma situação de estabilidade, digamos assim, extraordinária, como é o caso dos elétrons que são. Acho que os elétrons que são colocados de forma semi-preenchida. Nós chamamos isso aqui de diamagnetismo, ou seja, quando todos os elétrons nesses orbitais estão numa única direção. E nós vamos ver que tem muitos metais que ocorrem essa situação. Então, colocando isso em mente, alguns orbitais podem ter uma diferença de energia muito baixa, e aí a gente vai ver uma coisa interessante. Então, voltando para o escândio, a gente observa. A gente observa exatamente a situação descrita anteriormente. Então, nós temos aqui a distribuição 4s2, 3d1 do escândio e as energias são muito próximas. E o que isso significa de fato? Significa que nós podemos ter potencialmente um cátion pela perda desse elétron. Então, esse cátion foi causado pela perda de um elétron ou quando nós perdemos dois elétrons de 4s. Então, como é que nós teríamos a distribuição eletrônica das situações? Então, nós temos escândio mais por perder um elétron e aí temos 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d0. Então, o elétron que estava lá no orbital D, ele foi perdido. Temos outra situação também, em que os dois elétrons na camada S, na subcamada S, também vai ser perdido. Então, temos escândio 3+. E aí temos o quê? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 e o restante, zero. E é o que a gente percebe, nós percebemos exatamente isso, ó. Temos 8 elétrons na camada de valência. Então, qual vai ser aqui a distribuição eletrônica representada? É 2, 10, 18, é do. Nós temos aqui uma distribuição eletrônica. Eletrônica. Hélio, neon, argônio. Então, o argônio, se não me engano, tem número atômico 18. Deixa eu só conferir aqui. Exatamente, número atômico 18. Então, temos exatamente aí uma distribuição eletrônica de um gás nobre, né? Então, argônio tem o quê? Ar18. Então, a gente pode representar também de uma outra forma esse tipo de distribuição eletrônica da seguinte maneira. Então, se nós temos o escândio da sua forma mais estável por ter três elétrons a menos, então, qual é a distribuição eletrônica? A gente pode apresentar simplesmente colocando o gás nobre em questão com a sua distribuição entre chaves. Então, nós dizemos que essa representação é que nós chamamos de espectral.
Espectral, por quê? Porque isso reflete a configuração eletrônica de um gás nobre. E nós vamos ver mais adiante, lá na Fundamental 2, quando nós estudamos espectroscopia, nós vamos ver que isso está relacionado com os espectros de linha dos elementos em questão. Isso tem a ver justamente com os níveis eletrônicos de um dado elemento. Então, a gente consegue observar que o escândio pode permitir a formação de dois números de oxidação, mais um e mais três. E aí a gente percebeu também que quando nós temos situação em que o octeto é formado, nós temos a distribuição eletrônica de um gás nobre. Agora vamos para o zinco. Aqui é uma situação interessante, porque nós temos os orbitais do tipo 4s2 e 3d10. Então a pergunta que se faz é a seguinte: é possível então fazer um cátion com 10 elementos a menos do nosso zinco? Teoricamente, sim, porque eles estariam justamente no, na camada mais externa do átomo em questão. Mas, como a gente já viu, o orbital 4s em termos energéticos é muito próximo do orbital 3d. Então, o que acontece? Então, nós temos aqui 4s. 3D. E aqui é interessante mostrar uma coisa para vocês, que nós temos um outro tipo de estabilidade. Se nós tínhamos uma situação em que nós tínhamos uma distribuição, um preenchimento parcial dos orbitais em questão, quando nós temos orbitais totalmente preenchidos, você já deve imaginar que temos também uma situação de estabilidade. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, se naquele caso, se os orbitais parcialmente preenchidos, nós tínhamos a situação de diamagnetismo, aqui nós temos situação de paramagnetismo. Aliás, desculpe, eu inverti as coisas, aqui é diamagnético. Então, diamagnético, nós temos orbitais totalmente preenchidos. Então, só pelo nome a gente já consegue determinar, né? Então, di, né? Nós temos dois elétrons, então diamagnético, né? Então, com a situação que há parcialmente preenchidos, como é o caso do. A gente vai ver daqui a pouquinho, que é o caso, acho que é da prata. A gente tem uma situação que é um metal paramagnético. Ou do ferro também, que tem essa mesma situação. Então, o que a gente percebe? Primeiro, que a diferença de energia entre os orbitais SD, 4s e 3d são muito pequenas. E segundo, nós teríamos um gasto energético muito, muito forte e um gasto de estabilidade imenso, caso os orbitais D tivessem os elétrons perdidos. Então, o que acontece? Quando nós temos um cátion no zinco, esse cátion ele é único e é o cátion 2+. Porque quem vai perder agora os elétrons de valência serão os elétrons do elemento da subcamada S. Então, o que vai acontecer é o seguinte: quando nós temos o zinco na forma de cátion perdendo 2 elétrons, temos essa configuração: 1s2, 2s2, 2p6. 3s2, 3p6, opa, eu veio aqui. 3s2, 3p6, 3d10. Eu omiti o s porque ele não está preenchido. E aí, que a gente observa, nós temos aqui uma distribuição eletrônica de 2, 4, 10, 12, 18, 28 elétrons na camada de valência. 28 elétrons não é nenhum elemento que é um gás nobre, mas a gente pode perceber a distribuição eletrônica do 2818 do neônio, né? Então a gente pode resumir isso daqui como sendo, perdão, neônio, do argônio. Então nós temos aqui uma representação da distribuição eletrônica que seria zinco 2 mais 30 argônio 3d10. Dessa forma também de representar
uma distribuição de eletrônica dos elementos, utilizando a configuração de um gás nobre. Então, vocês já perceberam que essa regra tem exceções e exceções importantes. Então, nem todos os elementos seguem a lógica que foi estudada anteriormente. E quando os elementos se tornam mais pesados, existe o que nós chamamos de um efeito nos orbitais internos, que vai afetar a distribuição eletrônica. E nesse sentido, quando nós temos orbitais sem preenchidos, né, numa situação de paramagnetismo, esse paramagnetismo vai conferir estabilidade ao elemento. Eu já falei dele, que é o caso do rutênio. Então, o rutênio é um metal de transição. Vocês estão vendo aí a distribuição eletrônica dele. E percebam que nós temos aqui ele acabando em 5s1, 4d7. Então, então, o que nós temos? Né? O rutênio, de fato, quando a gente faz a distribuição eletrônica dele, né, vamos colocar da forma energética, né? A gente está habituado a fazer. Então, 4s2, 4d1, 2, 3, 4, 5 e 6. E aí, nós temos aí uma situação em que, teoricamente, seriam dois elétrons, né? E um elétron, justamente para ficar na situação de paramagnetismo. Mas na prática, o que nós temos é esse aqui, ó. 5s1, 4d1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Então, o que significa dizer que os elétrons que serão perdidos serão aqueles que estão no orbital 4d, porque justamente pelos efeitos de camada mais internos do elemento, nós temos aqui uma situação de estabilidade pelo paramagnetismo. Então, de fato, a distribuição eletrônica verdadeira é justamente 5s1, 4d7 para o rutênio. Então, nós temos duas situações de nox. Nós podemos ter o rutênio 2 mais, né? Que é justamente quando os dois elétrons são perdidos no orbital d, ou temos o mais estável de todos, que é o 3 mais, quando o elétron do orbital s é perdido. Então nós temos justamente a situação de paramagnetismo em ambas situações. Por isso, principalmente dentro da parte de química de coordenação, quem utiliza rutênio sempre sabe que o par eletrônico rutênio 2, rutênio 3, perdão, é justamente o par eletrônico mais utilizado, que também é plenamente aceito dentro da química de coordenação. Temos umas outras exceções no mesmo sentido, que é o caso do paládio. Ele pode formar cátions apenas com dois elétrons perdidos no orbital s. A prata, ela sempre forma um cátion mais um por conta desse elétron perdido. E o cobre, ele é mais interessante ainda, porque ele pode formar cobre 1 e cobre 2 nas mesmas situações. Então, é importante observar essas exceções, porque o que manda no elemento é justamente o efeito microscópico. Justamente o efeito microscópico aqui é a baixa diferença energética entre os orbitais s e d na distribuição eletrônica, certo? Até aqui, dúvidas, perguntas, questionamentos? Tem alguma coisa que você gostaria de perguntar? Por favor, fiquem à vontade. Vamos continuar, gente. Sim. Então, caso vocês não estiverem, né, eu sempre falo para vocês, mas caso vocês não estiverem entendendo alguma coisa, vocês podem interromper a qualquer momento, tá? Muito bem.
falada toda a situação que nós temos dentro dos elementos na tabela periódica, vamos agora entender como que ela funciona. Como toda tabela, ela deve ser consultada, não necessariamente ser memorizada. E com a utilização frequente dela, que a gente costuma fazer, a gente acaba memorizando, né, lembrando esses elementos de cor. Relembrando, nós temos nas linhas da tabela periódica, nas linhas nós temos os chamados períodos. E as colunas da tabela periódica são as famílias. Então percebam que as linhas ou os períodos vão de 1 a 7 e as colunas de 1 a 18. Então, como é que a gente faz a leitura de um elemento? Existem duas formas de você fazer a leitura de elemento e que a gente observa é o seguinte. Cada caixinha dessa possui o símbolo do elemento e o nome que o representa com seu número atômico, que essa é uma forma reduzida. Mas qual a forma mais completa de enxergar um elemento na tabela periódica? É justamente esse. Então, o que nós temos dentro da tabela periódica é o seguinte: nós temos o símbolo do elemento. Nós temos o nome do elemento. Nós temos o número atômico do elemento. E aqui nós temos a distribuição eletrônica do elemento em níveis de energia. Então, o que a gente está observando aqui? Justamente os elétrons em cada camada. Então, essa primeira camada é a camada K, em seguida a L, em seguida a M e a seguida a N. Então, se quer dizer que no. E a distribuição eletrônica vai terminar em 4s1. Então, esses aqui são os elétrons que estão distribuídos em níveis de energia. E aí nós temos esse número que representa a massa. Representa a massa atômica do elemento. Então, o que é a massa atômica? É a massa média dos isótopos de um mesmo elemento. Portanto, nós vamos ver mais adiante que os elementos eles estão distribuídos em formas isotópicas. E essas formas isotópicas estão existentes em certas quantidades percentuais. Essas quantidades percentuais se distribuem na natureza da mesma maneira e a gente consegue fazer uma média dessas massas via média ponderada. E a gente vai ver isso nas aulas posteriores, que essa média ponderada, ela depende também da massa atômica do isótopo. Então, são todas essas as informações que nós temos de um elemento em uma tabela periódica, mas também podemos ter uma versão resumida da tabela periódica, que é essa daqui. Então, você tem simplesmente o elemento, e você tem simplesmente seu número atômico. Essa forma mais enxuta de representar um elemento na tabela periódica. E aí, a leitura da tabela periódica é, mais uma vez, as linhas representam os períodos, as colunas representam as famílias. Então, quero achar, por exemplo, o elemento fósforo, né? O fósforo, eu sei que ele é representado pela letra P. Então, aqui está o fósforo, né? Então, o fósforo, ou como dizemos no Ceará, o fósforo, ele tem número atômico 15. E, claro,
Não necessariamente eu preciso pegar uma tabela periódica de papel. Nós temos muitas e muitas e muitas e muitas e muitas tabelas periódicas online, inclusive essa da Sociedade Real de Química Britânica. E que eu acho a mais interessante de todas, porque você consegue ter muito mais detalhes do que simplesmente o nome do elemento. Então vamos aqui. Bem, muito melhor também porque se trata de um negócio gratuito. E aí vocês conseguem perceber claramente. Vamos aguardar um pouco carregar. Ou você pode, numa situação de baixa temperatura ou de alta temperatura, e aí você pode saber se a substância é sólida, líquida ou gasosa. Então, sei lá, 6.000 Kelvin, né? Você está todo mundo evaporado, né? Ou a zero Kelvin, no zero absoluto, você está todo mundo congelado, né? Então, vamos dizer que eu queira colocar 298 Kelvin, que corresponde à temperatura ambiente, né? O link, pois não, meu jovem. O link é este daqui. Então, vamos aqui para 25 graus Celsius. A gente percebe que já temos elementos que não estão totalmente gasosos, né? Então, nós temos aqui a 25 graus Celsius, que é a temperatura ambiente. Nós temos bromo, mercúrio e frâncio como elementos líquidos. Elementos sólidos, elementos gasosos, nós temos hidrogênio. Nitrogênio, oxigênio, flúor, cloro e os gases nobres, né? E o restante são todos sólidos, né? Eu falei do fósforo, então tá aqui o P. Quando eu clico no P, vai abrir uma janelinha mostrando algumas propriedades interessantes. Então nós temos a data da descoberta do fósforo, foi 1669. Foi descoberto, acho que é esse caboclo era alemão, Hinnenbrand, né? Então, existe inclusive a origem do nome. O nome é derivado do grego fósforos, que significa dizer que brilha na luz. E também nós temos um tipo de fósforo, né, que é o chamado de alótropo. Né? Alotropia significa dizer que nós temos diferentes elementos, diferentes compostos apresentando o mesmo elemento. Então, nós temos o fósforo branco, o vermelho, o preto e o P2. E todas as outras propriedades físicas do fósforo também é mostrado aqui. Então, tem muita informação. Claro que você também pode traduzir, ó. Você pode aqui no Google Translator pedir para traduzir essa página. E aí ela vai traduzir para você. Então, tradução muito boa, né? Claro que pode melhorar. Então, você pode encontrar todas as informações históricas de aplicação, dados atômicos, né? Inclusive a parte de energia de ionização, que a gente vai ver daqui a pouquinho, toda a parte de termodinâmica do fósforo, né? Os estágios de oxidação, isótopos e tudo mais, você pode encontrar nesse site da ESC. Também o site oferece aplicativo, se tiver ou na Apple Store ou na Google Play, você pode baixar o aplicativo da tabela periódica, que você consegue encontrar também no seu celular, não necessariamente no computador, certo? Além do mais, quando nós temos a tabela periódica, o que ela nos traz? Além de organizar os elementos químicos em função da sua distribuição eletrônica, a tabela também representa propriedades que dependem do sentido dessa tabela, ou seja de baixo para cima, seja da esquerda para a direita, de cima para baixo, ou da direita para a esquerda. Então, entre as famílias e os períodos, vai depender muitas propriedades desses elementos. E assim, quando a gente acompanha os elementos nos períodos, temos diferentes distribuições eletrônicas. Nas colunas também nós temos diferentes distribuições eletrônicas. Portanto, temos diferentes propriedades periódicas aí. Então, variamos, né, nós variamos nos períodos e nas colunas. Nós temos também diferentes propriedades eletrônicas, porque nós estamos mudando não somente no dielétrico dos períodos, mas nas famílias nós estamos mudando também o número de camadas. Então,
Essas modificações, elas são significativas e elas não podem ser ignoradas até aqui, certo? Até aqui, dúvidas, perguntas, questionamentos, alguma coisa que gostaria de perguntar, por favor, fiquem à vontade. Tranquilo por enquanto. Beleza. Muito bem, então vamos continuar. Caso vocês não estiverem entendendo alguma coisa, por favor, me avise, tá? Muito bem. Qual é a primeira, e eu diria a mais importante, propriedade periódica na tabela periódica? Justamente a eletronegatividade. Então, o que é a eletronegatividade? Nada mais é do que a capacidade de um elemento em trazer elétrons para si. Então, nós vimos que nós temos diferentes elementos químicos. Nós vimos que esses elementos químicos podem combinar entre si, nós chamamos essa combinação de reação química, e que, de fato, a reatividade química dos elementos se dá pela troca dos seus elétrons de valência, para que ambos os elementos possam atingir o que nós chamamos de octeto. Se na natureza tudo tende à estabilidade, então os elementos também tenderão à estabilidade, ou por ganhar, ou por receber elétrons nas suas camadas de valência. E por conta disso, essa propriedade de receber ou perder elétrons está associada a essa quantidade chamada de eletronegatividade. A escala, existem muitas. Mas a escala de eletronegatividade mais utilizada é a de Paulo. E dentro dos elementos, o flúor é o elemento mais eletronegativo de todos. Então, como que a gente consegue perceber a eletronegatividade dentro da tabela periódica? Ela aumenta de baixo para cima nas famílias, da esquerda para a direita nos períodos. Aqui a gente está colocando todos os elementos em questão, mas nos não metálicos, nos elementos não metálicos, a gente consegue ter essa escala. Então nós temos o flúor, oxigênio, cloro, nitrogênio, bromo, iodo, enxofre, carbono, fósforo e hidrogênio. Então esses elementos não metálicos possuem essa escala de eletronegatividade. Então a frase que eu escutava nas minhas épocas de graduação, para lembrar, para memorizar essa escala, né? Fortaleza, o clube nordestino brasileiro, importa seus craques para a Holanda. Então, flúor, oxigênio, cloro, nitrogênio, bromo, iodo, enxofre, carbono, fósforo, hidrogênio. Esses são os valores de energia experimentais. Então, são valores calculados ou experimentais de eletronegatividade. Então, lembre-se da frase: Fortaleza, o clube nordestino brasileiro, importa seus craques para a Holanda. Então, essa é a escala de eletronegatividade para os elementos não metálicos. Então, vamos aqui para o exemplo clássico dos clássicos, que é cloro e sódio. Então, vamos fazer aqui a distribuição eletrônica de ambos os elementos. Sódio. No sódio, o metálico possui 11 elétrons, e quando a gente faz a distribuição eletrônica, a gente vê que ele termina em 3s1. Portanto, ele é um metal alcalino. Então, é metal alcalino porque sua distribuição eletrônica acaba em 3s1. Já o cloro, ele termina sua distribuição eletrônica em 3s2, 3p5. Então, ele é um halogênio. Então, a sua distribuição eletrônica acaba com 7 elétrons na camada de valência. Então, nós temos aí a família 17. O que a gente observa é que nós temos dois movimentos na estabilização desses elementos. Uma delas, sódio, para atingir o octeto de um gás nobre referente ao seu período, que é justamente o gás hélio-neônio. Então, neônio
Tem 10 elétrons, então a tendência do sódio se tornar um néon, enquanto que o cloro, a tendência dele, por sua distribuição eletrônica, é ser um argon. Então, como é que o sódio vai ser de fato um elemento próximo do neônio em termos de estabilidade eletrônica? Simplesmente perdendo esse elétron aqui, 3s. Quando nós temos o cloro, a forma mais fácil de se tornar um elemento, um gás nobre em termos de distribuição eletrônica, é receber um elétron na camada de valência p5. Então, qual vai ser aqui o movimento reacional entre sódio e cloro? O sódio perderá esse elétron, ele vai ter uma configuração eletrônica do gás neônio, que é um gás nobre. Enquanto que o cloro, ele vai receber esse elétron perdido do sódio e vai completar o seu octeto com 8 elétrons. E aí vai ficar próximo à distribuição eletrônica de um gás nobre. Então, o sódio perdeu o elétron, 3s0. O cloro formou um ânion, ficou com distribuição 3p6. Então, nós temos aí duas coisas. Primeiro, o sódio metálico tem uma alta reatividade por conta desse elétron de valência, que está disponível para reagir com qualquer coisa que tiver pela frente. Então, uma barrinha de sódio metálico. Eu já tive essa experiência no laboratório. Quando você tem uma barra de sódio em contato com o ar, você percebe que o sódio começa a ficar esbranquiçado. É justamente o quê? É o óxido de sódio sendo formado justamente pelo contato do metal com a atmosfera. Tanto que você não consegue guardar o sódio em água. Adivinha por quê? Porque a água, ela se hidrolisa. Nós temos reação de hidrólise do sódio pela água. E é o que acontece, forma-se hidróxido de sódio e gás de hidrogênio. Então, reação muito explosiva, muito perigosa, e normalmente se coloca numa substância orgânica pouco reativa, ou benzeno, ou hexano, e assim por diante, que são solventes orgânicos que permitem o isolamento total da atmosfera. O cloro também, o cloro é um elemento extremamente reativo, e também ele vai sair reagindo com o que tiver pela frente. Então, nós temos aqui sódio altamente reativo, cloro altamente reativo. Quando os dois entram em contato entre si, vai haver formação de um composto que vai ser mais estável. Mas por que será mais estável? Justamente porque a sua distribuição eletrônica corresponde à de um gás nobre, porque completou-se o octeto. E o que nós temos? Nós temos um belo composto, nós chamamos de sal de cozinha, e é o cloreto de sódio. Então, nós temos justamente aqui um processo que nós chamamos de oxirredução. Então, nós temos alguém se oxidando e alguém se reduzindo. Então, o NOX positivo é característico das substâncias que se oxidam. E as reações de redução são referentes àqueles elementos que recebem elétrons, né? E reduzem o seu NOX. Então, nós temos aqui uma oxirredução, onde o sódio se oxida e o cloro se reduz. Então, quando isso acontece, nós temos aqui um processo de transferência eletrônica que nós chamamos de reação química. E essa reação ocorre justamente para que se atinja a estabilidade eletrônica. E podemos resumir tudo isso nessa equação. Então, temos o sódio metálico, que é estado sólido, com gás cloro, formando cloreto de sódio, NaCl. E essa reação, ela libera energia para o ambiente. Então, reação exotérmica. Então, nós temos aqui o calor saindo dessa reação. Então, como é que seria, de fato, qual seria, de fato, o cloreto de sódio se formando desse jeito, né? Se, de fato, nós temos isso. Então, deixa eu dar um play aqui. Deixa eu colocar aqui as legendas. Um vídeo legendado. Vou colocar para português. Bem, então vamos lá.
We've asked Lani to demonstrate the formation of an ionic bond. In this case, the bond between sodium and chlorine in sodium chloride. So Lani's filled a beaker with elemental chlorine. That's chlorine gas, Cl2. It's a yellow gas. He'll also use solid sodium metal. Solid sodium metal is a shiny silver metal that's very soft. He can actually cut it with a knife. Sodium metal is very reactive. It will react in air and water, so it's stored under hexane. He'll pull off a small chunk and immediately store it under hexane while he prepares the rest of the experiment. Now, to get the reaction to go, he'll want to clean the sodium, make the surface very clean, and warm it slightly to help the reaction proceed. He'll do that by placing the sodium in a spatula and then warming it over a flame to clean the surface and to get the sodium warm enough to initiate the chemical reaction. Now, the reaction between sodium metal and chlorine gas proceeds, but we know the ionization energy of sodium is greater than the energy released, the electron affinity, when chlorine accepts electrons. So the reaction goes because the positive ions formed on sodium and the negative ions formed on chlorine are drawn together, a Coulombic interaction, to form an ionic bond. The formation of that ionic bond, plus and minus charges attracted together, releases energy, and that's the driving force for this chemical reaction. And you can see that it's exothermic. Energy's being released. Bright red glow typical of emissions from sodium. Now the reaction between sodium and chlorine, of course, forms sodium chloride. We typically know that as table salt. And Lani's prepared some in advance. He has white table salt purified that he can show us. There it is, purified in advance from Lani Laboratories. And Lani tells me the salt that he makes in Lani Laboratories is far superior to any salt that you can buy in the store. So what does he have to do now? Ah, Lonnie's going to demonstrate, clearly hasn't had his breakfast this morning, that Lani Lab salt, far superior to any salt you could buy in the store. Thank you, Lani, for that demonstration that sodium chloride, an important spice and food flavoring. And when you make it yourself, the satisfaction is so much more complete. Bom, claro que existe aí o fator piada, né? Então, isso é um ambiente altamente controlado e claro que a gente não pode fazer esse tipo de coisa no laboratório, né? Então, essa galera aí sabe o que estava fazendo. Então, percebam, né? E é interessante mostrar isso, percebam quão reativo é o sódio em contato com o cloro. Então perceba, ele mal encostou o sódio dentro do Becker contendo gás, que simplesmente começou a reação a ocorrer. E é tanta energia envolvida que ficou brilhante, né? Então você conseguiu perceber claramente o brilho durante a reação do sódio com o cloro. Então, esse brilho também reflete na alta quantidade de calor emitida, porque nós temos aqui um processo exotérmico. Então, nós vamos ver isso lá na fisicoquímica 2, na fisicoquímica A e também na fundamental 2, que certas reações podem liberar ou absorver calor. Nesse caso, ela está liberando calor, certo? Então, uma demonstração interessante. Não consumam nada do laboratório. Esse é bem para a sua saúde. Bem, até aqui. Dúvidas, perguntas, questionamentos, alguma coisa que você quer perguntar, por favor, fiquem à vontade.
Bem, se vocês não tiverem, se vocês tiverem alguma coisa a perguntar, vocês podem interromper a qualquer momento, tá? Então nós já vimos a eletronegatividade. Vamos agora para uma outra propriedade periódica, que é o raio atômico. Então, se você puder imaginar, por conta da quantidade maior ou menor de elétrons nas camadas de valência dos elementos, nós podemos supor que exista, de fato, um raio atômico diferenciado. O que quer dizer isso? Significa dizer que a distância do núcleo até a eletrosfera vai existir uma distância. Se a gente considerar que o átomo seja uma esfera rígida, a gente consegue calcular o raio atômico. Então, o raio atômico tem a ver com a distância entre o núcleo atômico e a eletrosfera. E considera-se, então, que o átomo seja esférico para essa aproximação. Então, como nós já podemos supor, o número de elétrons na camada de valência vai influenciar sobre o tamanho do átomo. Então, qual é a tendência? Menos elétrons, raio atômico menor, mais elétrons, raio atômico maior. Mas, na verdade, quanto mais elétrons nos subníveis, maior será o átomo, também mais níveis também temos átomo maior. Então, como é que a gente vai fazer a aproximação de um raio atômico? Então, vamos supor que tenhamos dois átomos iguais do mesmo elemento e nós vamos colocá-lo um encostado com o outro. E a gente percebe que quando a gente cruza os raios, isso aqui é um raio, isso aqui é raio, então nós temos justamente os raios sendo calculados em função dessa aproximação. Então, a distância que nós temos entre os núcleos representa o quê? Justamente o raio multiplicado por 2. Então, como é que eu encontro o raio? É justamente quando divido a distância por 2. Quando eu divido por 2, eu sei exatamente agora qual a distância do núcleo até a eletrosfera, justamente esse intervalo bem aqui. Então, como é que a gente consegue observar isso na tabela periódica? O raio atômico, ele diminui, perdão, ele aumenta de cima para baixo nas famílias e ele aumenta nos períodos da direita para a esquerda. Então, essa é a tendência que nós temos na tabela periódica em termos de raio atômico. E como é que a gente perceberia isso em função de um número atômico? A gente percebe que quando o número atômico vai aumentando, nós não observamos uma tendência linear. Então, ele vai determinar justamente, então, como se trata de uma propriedade periódica, vai depender da sua distribuição eletrônica. E assim, nós observamos que a tendência, ela não se repete, não existe uma padronização evidente entre o raio atômico e o número atômico. Então, vocês percebem que existe aí uma modificação, uma mudança de padronagem que não é exatamente linear. Mas a gente consegue identificar, ó, aqui, ó, bem aqui em cima, a gente consegue identificar, por exemplo, os metais alcalinos. Então, lítio, sódio, potássio, rubídio, césio e frâncio, eles tendem a estabilizar o seu raio atômico, né? Porque você está aumentando o número de camadas dentro desse átomo. Então, vocês têm a tendência aí do lítio até o frâncio. Você também tem outros elementos, como é o caso dos gases nobres, ó. Bem aqui, ó. Então, hélio, neônio, argônio, criptônio, xenônio. Tem o radônio mais lá para frente. Mas aqui a gente consegue perceber claramente também essa tendência de aumento, mais uma certa, depois uma certa estabilidade. Então, não há um aumento linear, mas sim um aumento não linear. Porém, se o aumento, dos subníveis faz aumentar o raio atômico, por que então os metais de transição têm raio atômico menor do que os metais do bloco S? Então, por exemplo, temos aqui, ó, o escândio e o ítrio, que são metais de transição, termina com distribuição D, têm raio atômico menor do que o potássio e o rubídio, que são elementos mais pesados em termos de número atômico do que o escândio e o ítrio. Então, mais uma vez, nós vamos lançar mão da eletrostática no seguinte sentido. O núcleo é positivo e a eletrosfera é negativa. Então vai existir o quê? Uma relação de atração do núcleo
da eletrosfera em relação ao núcleo. Então, o núcleo sempre está, digamos assim, atraindo os elétrons para si. Então, o raio iônico vai depender de quão forte ou quão fraco o núcleo vai permitir aproximar para si a eletrosfera. Mas quando nós temos elementos mais pesados, perdão, os elementos com mais distribuição eletrônica, como é o caso dos metais de transição, existe um efeito chamado de efeito blindagem, que é justamente quando isso ocorre, quando temos um bloqueio dos subníveis ou dos orbitais, que esse bloqueio acaba diminuindo a influência do núcleo em relação à eletrosfera. Então quer dizer que, por conta da alta quantidade de elétrons D e F, nós temos aí uma blindagem menor. Então, quando os orbitais mais externos, como é o caso do S, têm uma blindagem maior, eles acabam, digamos assim, filtrando o efeito do núcleo sobre a eletrosfera, que é o caso dos metais alcalinos, o que não acontece com os metais de transição, que são muito mais atraídos pelo núcleo do que os metais alcalinos. Então, a intensidade de blindagem é decrescente de S para F, então S é o orbital que tem mais blindagem, e o orbital F que tem menos blindagem. Então, o orbital F ele é muito mais, ele é puxado com mais força pelo núcleo do que o orbital S. Então, a presença de subníveis ou de orbitais D e F faz diminuir o raio atômico. Então, mais uma vez, nós temos aqui o potássio e o escândio. Então, o potássio ele tem número atômico 19, o escândio é 21, justamente porque nós já vimos, inclusive, que a distribuição eletrônica do escândio termina em 5s2, 4d1, e o potássio, sua distribuição acaba em 4s1. Portanto, ainda que tenhamos elemento mais pesado, né, nós temos essa diferença de raio atômico por conta da presença de orbitais d nos metais de transição. Se nós temos um raio atômico, a formação de cátions e de ânions também permite a formação de um raio, chamamos de iônico. Então, como os elementos podem perder ou ganhar elétrons na sua camada de valência, uma propriedade periódica derivada do raio atômico é justamente o raio iônico. São raios íons, sejam cátions, sejam ânions, que corresponde ao raio do átomo com mais ou com menos elétrons. Então, a formação de cátions torna o átomo do elemento menor por conta da atração do aumento da atração do núcleo em relação à eletrosfera. Então vejam que, sendo o orbital S menos blindado da ação do núcleo, ele vai atrair com muito mais força a eletrosfera para si. Então você tem uma compactação do átomo, então você tem uma redução no raio iônico. Então o cátion normalmente ele é menor do que o seu átomo original. E aí, a recíproca verdadeira, quando nós temos a camada de valência preenchida com elétrons, nós estamos aumentando as forças repulsivas e nós temos a expansão da eletrosfera. Então, se a perda de elétrons mostra para a gente que o átomo diminui no seu tamanho, quando nós temos ânions, como recebimento de elétrons nas camadas de valência, nós temos de fato o um sentido contrário, nós temos a expansão da eletrosfera, portanto, seu raio iônico aumenta. Então, vocês estão vendo aí claramente, nos cátions você percebe que alguns metais, por exemplo, lítio, sódio, potássio, rubídio e tudo mais, vocês percebem que na parte vermelha que representa o cátion, tem um raio menor do que o do lítio. Já quando nós temos não metais, o oxigênio, seu raio atômico, por exemplo, tem um raio atômico menor do que seu raio iônico, né? Então você tem aí claramente a formação de um átomo que tem um raio iônico bem maior. Como é que a gente percebe como é o comportamento do raio iônico dentro da tabela periódica? A gente percebe isso na mesma tendência do raio atômico, ou seja, de cima para baixo nas famílias, da direita para a esquerda nos períodos. Então, essa é a forma que a gente observa a tendência de raio iônico na tabela periódica, certo?
Dúvidas, perguntas, questionamentos? Tudo bem até aqui? Tem alguma coisa que vocês entenderem, por favor, fiquem à vontade. Tudo certo. Isso. Não? Você já sabe, né? Caso vocês tenham uma coisa que não tiverem entendendo, vocês podem interromper a qualquer momento, tá? Continuando, temos algumas propriedades relativas agora à quantidade de energia necessária ou para remover ou para adicionar esse elétron. E vamos estudar primeiramente a energia de ionização. Então, a energia de ionização é a energia necessária para que possamos remover um elétron da sua valência no estado gasoso. Então, por que na valência? Porque no estado gasoso, melhor dizendo, porque é justamente a situação em que não há qualquer interação interatômica. Então, você pode considerar o átomo de forma isolada e você não vai ter um efeito de atração ou de interação atômica com outro átomo nesse estado. Então, no estado gasoso, assume-se que não há qualquer interferência interatômica, sendo somente alguma energia externa, como é o caso da luz, que vai reagir com os átomos gasosos. Então, nós vamos ver lá no Fundamental 2, nós estudarmos quântica, a gente vai perceber que a luz, dentro do seu espectro eletromagnético, ela possui diversos comprimentos de onda, que por sua vez está associada à quantidade de energia dada pela equação de Planck. Então, a energia de um fóton, ou seja, essa partícula de luz, é inversamente proporcional ao comprimento de onda de luz em consideração. Mas, vamos deixar isso lá para o Fundamental 2. Então, quando a valência do elemento. Quando nós temos a valência do elemento, desculpe, a gente sabe mais ou menos quanta energia a gente vai precisar para que a gente consiga ionizar esse elemento. Então, mais uma vez, quando nós vamos removendo essa camada de valência, vai existir uma certa diminuição no raio atômico, mas é preciso lembrar do octeto. Então, nós não podemos tirar elétrons, quer dizer, nós podemos tirar os elétrons fora da situação de octeto, porém, quando nós estamos no octeto, lembre-se que nós estamos numa situação de estabilidade eletrônica. Então, o que isso quer dizer? Quer dizer que vai ser muito mais difícil arrancar elétrons numa situação de estabilidade eletrônica do que fora da situação de estabilidade eletrônica ou fora do octeto. Então, a gente faz isso, né? Esse estudo de energia de ionização, ele é um processo comum aos elementos que são metálicos, porque se estabilizam muito mais facilmente pela remoção de elétrons na sua valência. Então, olha só. Nós temos aqui as energias das primeiras energias de ionização dos elementos. Então, nós temos quem lá em cima? Justamente, nós temos os maiores valores de energia de ionização, os gases nobres. Por quê? Porque eles possuem já a sua camada completa. Então, a retirada de elétrons das suas camadas de valência representa uma perda de estabilidade. Então, para que eu possa ter uma ionização ou formação de cátions gasosos, eu preciso de energia para isso acontecer. Então, qual é a troca realizada para esse tipo de coisa? É você doar elétrons, perdão, você doar energia para o sistema, ou seja, para o gás nobre, e aí eles vão ejetar esse elétron. Então, normalmente os metais, os gases nobres, eles têm maiores energias de ionização. E quais são as menores energias de ionização da tabela periódica? Justamente os metais alcalinos, melhor dizendo. Os metais alcalinos terminam sua distribuição em S1, então eu preciso de pouquíssima energia para remover esse elétron na camada de valência. Então observe que entre o hélio e o lítio nós temos uma diferença de quase 20 eletronvolts de energia, que é a quantidade brutal de energia. Então, vocês percebem que existe aí esse sanduíche, né? Então, nós temos a parte máxima, o teto de energia de ionização pelos gases nobres,
e o piso de energia de ionização pelos metais alcalinos. Então, no meio estão os outros elementos. E como se comporta a energia de ionização na tabela periódica? A energia de ionização é decrescente de cima para baixo das famílias e da direita para a esquerda para os períodos, certo? Porque de cima para baixo vai diminuindo a energia de ionização, porque você vai aumentando o seu raio iônico, o raio atômico também vai aumentando. Então, você não precisa de tanta energia assim para remover um elétron muito externo, como é o caso do césio. Então, o césio, como ele é do 1, 2, 3, 4, 5, 6º período, então a energia que você precisa para tirar é absolutamente muito pequena. Diferentemente de forma relativa do lítio, que tem 3 elétrons, então a perda desse elétron pode também causar uma alta reatividade. Né? O comportamento contrário é justamente a afinidade eletrônica, que é a propriedade inversa à energia de ionização. Quer dizer, se nós precisamos adicionar energia a um átomo no estado gasoso para que ele libere elétrons, o que vai acontecer na afinidade eletrônica é o contrário. Quando adicionar elétrons nas camadas de valência dos elementos, por conta desse processo, eles podem liberar energia. Então, a afinidade eletrônica é a quantidade de energia liberada pelo elemento no estado gasoso quando um elétron é adicionado à sua camada de valência. Então, essa é uma característica dos elementos não metálicos, porque estabilizam com elétrons a mais a sua camada de valência. Então, elementos não metálicos, eles se estabilizam recebendo elétrons, portanto, são mais eletronegativos. Então, possuem altas afinidades eletrônicas, enquanto que os metais, eles são compostos que são altamente reativos, mas possuem baixa energia de ionização. Portanto, nesse sentido, a energia de ionização é uma característica comum aos elementos metálicos. E a gente consegue perceber uma inversão do gráfico de energia de ionização, agora observando a afinidade eletrônica. Então, olha só. A gente olha aqui na afinidade eletrônica, quem é o teto das energias de ionização? Justamente os halogênios, flúor, cloro, bromo, iodo e astatina. Né? E quais são os elementos com menor energia de ionização? São os gases nobres, que estão representados aqui. Ó. Então, os gases nobres, eles têm uma afinidade eletrônica nula. Porque para eles não vai fazer qualquer diferença adicionar um elétron na camada de valência, porque eles não vão se estabilizar. Né? Porque todos os seus elétrons, todos os seus orbitais estão preenchidos. Então, mais uma vez, nós temos aqui um sanduíche que agora o teto da afinidade eletrônica é a família dos halogênios, enquanto que o piso de afinidade eletrônica é dos gases nobres. E no meio nós temos o resto dos outros elementos. Como a afinidade eletrônica vai se comportar na tabela periódica? Ela vai variar de cima para baixo nas famílias e da direita para a esquerda nos períodos. Então nós vimos até aqui algumas propriedades periódicas que são as mais importantes. Nós temos muitas outras na tabela periódica, mas essas são as mais importantes. E temos aqui também a propriedade aperiódica. Então, o que é uma propriedade aperiódica? Então, o prefixo A é um prefixo de negação. Então, essas são propriedades que não seguem a estrutura eletrônica dos elementos. Por exemplo, a capacidade calorífica. Né? Então, a capacidade calorífica é uma capacidade do elemento em absorver energia. Né? E, em outras palavras, a capacidade calorífica é a quantidade de energia térmica necessária para aquecer 1 grama de substância até 1 grau Celsius. Então, a capacidade calorífica é linear com a massa, o número atômico do elemento. Então, a propriedade aperiódica, ela não depende dos períodos, ela sempre cresce. Como também a massa atômica ou o número de massa é uma propriedade aperiódica, porque quando você vai aumentando o número atômico, você vai aumentando o número de prótons e de nêutrons. Então, necessariamente, quando você aumenta o número atômico, você está aumentando também
o número de massa ou a massa atômica desse elemento. Então, esses são os chamados elementos periódicos, perdão, as propriedades periódicas e as propriedades aperiódicas, certo? Muito bem. Até aqui, alguma dúvida, alguma pergunta, alguma coisa que vocês gostariam de falar? Por favor, fiquem à vontade. Muito bem, então é isso que eu tinha para mostrar para vocês na aula de hoje. E na próxima aula nós vamos tratar sobre as ligações químicas. Nós vamos agora a fundo, nós vamos tratar a fundo das ligações químicas dentro dos compostos como um todo. Então vamos falar de ligações químicas, vamos falar que essas ligações químicas são de caráter eletrônico. Nós temos ligações covalentes e ligações iônicas. Também temos ligações metálicas. E também nós podemos, utilizando as propriedades periódicas, fazer previsões da natureza do tipo de ligação a ser formado. Então, é uma brincadeira que eu dei muita risada quando eu vi esse meme. Então, você tem ligação iônica. Cloro de sódio. Então, o cloro está puxando o elétron para si. Então, meio elétron, né? Já a ligação covalente, né, tem essa piada aí da antiga União Soviética, né? Então a ligação covalente é uma socialização de elétrons, né? Então nosso elétron, né? E já a ligação metálica é um caso particular de ligação covalente em que nós temos um modelo que é chamado de mar de elétrons, né? Então todos os átomos de um metal, como é o caso do sódio, compartilha com outros átomos de sódio dentro da estrutura metálica todos os seus elétrons. E aí nós chamamos de estrutura de bandas, que nós vamos falar na próxima aula, certo? Então era isso que eu tinha para mostrar para vocês hoje. Agradeço a atenção de vocês. Estou aqui interrompendo a nossa gravação.